Ima era meiga, saía de casa para o trabalho, trabalhava um dia sim, um dia não. Foi um choque grande. A partir do momento que a gente entrou dentro da casa, que viu que realmente tinha um vestígio no chão, a gente pensou, minha irmã não está viva mais não. Aí ficamos desesperados e ficamos aguardando. Como vocês conseguiram, como vocês suspeitaram do vizinho? Porque como ele morava vizinho, ele já tinha relatos que ele era ladrão, que ele estava foragido, que faltava, estava com uns 3 dias que foram assassinar ele e não conseguiram, ele fugiu. A gente suspeitou dele, ele estava muito estranho. Ele era frio, ele sentou com a gente, ajudou a gente, entrou dentro da casa, como se nada tivesse acontecido, frio. Ele ajudou nas buscas pela ajudou, sua irmã? Ajudou. Ele dizia o que durante as buscas? Ele dizia que não tinha visto nada estranho, que não escutou nada, disse que não estava em casa. Aí pedi para ir, a gente suspeitava dele. Aí eu pedi para ir no banheiro, na casa dele, eu entrei, só que ele sempre atrás de mim, tipo com medo de eu ver alguma coisa. Eu creio que, não sei nem o que dizer, eu só sei que ele era muito frio. Como fica o sentimento, qual o sentimento da família nesse momento? Revolta grande. Porque a gente não esperava isso. Ela não merecia o que ele fez com ela. Merecia. A gente não tá sem acreditar. Sua irmã, como era sua irmã no dia a dia? Minha irmã era meiga, saía de casa pro trabalho, trabalhava um dia sim, um dia não. Era calma, tranquila. E um dia antes disso acontecer, ele pediu a moto dela emprestada. Ela, sabendo como ele era, ela disse, não, eu empresto a minha moto. Emprestou a moto a ele e ele saiu. Aí desde então, ela chegou do trabalho. A última vez que eu vi ela foi anteontem. Ela passou em casa, jantou, conversou, brincou e foi embora. A gente só descobriu porque as amigas estavam ligando para mim, querendo notícias dela, porque ela não estava atendendo, não estava recebendo mensagem. Eu estranhei, porque ela não era assim. Como em algum momento ela se queixou de alguma ameaça por parte dele, de alguma atitude desconfortável? Ameaça não, mas ela estava muito pensativa, porque antes mesmo disso acontecer, parece que ela estava sentindo. Ela falou, minha irmã, eu tô com medo, porque aquele moço que está lá está jurado de morte. Eu tenho medo de alguma coisa acontecer comigo também, minha irmã. Acho que eu vou sair daquela casa. Mas não deu tempo. Quando ela chegou em casa, ele já estava lá dentro. Ela era solteira, tinha filhos? Solteira, é. Ela tinha se separado há 1 ano já e tem uma bebezinha. 5 anos, uma menina. Eu quero justiça porque minha irmã não merecia tudo isso, porque ela era uma pessoa boa, trabalhadeira, batalhadeira. Eu quero justiça. Justiça, porque ele foi muito covarde e eu quero justiça. Josimar foi autuado pelos crimes de latrocínio e ocultação de cadáver e encaminhado para o sistema prisional, onde ficará à disposição da justiça. A polícia solicita que a população continue enviando informações de forma anônima por meio do Disque Denúncia 181.